Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that. Bom, gente, antes de começar o vídeo, já queria falar com vocês um pouco sobre motivação, né? Sobre foco. Principalmente depois que começou a pandemia, muitas pessoas começaram a ter mais dificuldade de manter uma rotina, de ter hábitos mais saudáveis. A vida meio que virou de cabeça pra baixo, a rotina de todo mundo mudou. E agora, em 2022, já tem volta às aulas, muitas pessoas estão voltando a trabalhar presencialmente. Então eu sei que muitas pessoas estão com essa rotina meio doida e estão tentando arrumar um pouco esses hábitos. E eu costumo falar com vocês aqui no canal, gente, que ser uma pessoa focada, uma pessoa dedicada, não significa ser assim todos os dias. Ninguém consegue ser 100% o tempo todo. Eu, por exemplo, tenho um ponto fraco muito grande, que é a procrastinação, ou seja, enrolar muito pra fazer qualquer coisa. Eu sempre falo, gente, que é um dia de cada vez. Todo mundo tem seus dias ruins, todo mundo tem um dia em que não quer fazer nada, simplesmente quer ficar deitado o dia inteiro. Então, esse vídeo eu quero mostrar pra vocês uma forma de como desligar disso tudo, mudar a nossa rotina, criar novos hábitos, mas sem neura, sem muita preocupação e sem muita cobrança. Já vai deixando aí nos comentários o que você já tá achando do vídeo até agora. Bom, comecei o dia arrumando a minha cama e logo depois eu fui fazer também meu café da manhã, que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E eu queria falar com vocês sobre aqueles dias de preguiça. Sabe quando a gente acorda, tipo, sem disposição pra nada, a gente fica naquele tédio? Parece até que o dia demora mais pra passar, a gente fica no desânimo, não consegue fazer nada direito. A gente percebe que o nosso dia não rende muito, né? E eu percebo que quando eu acordo mais cedo, o meu dia inteiro vai bem. Sério, gente, é indescritível, eu não consigo explicar. Mesmo que seja uma hora mais cedo, quando eu acordo é como se isso fosse uma motivação pra mim. Eu comecei a fazer o meu café da manhã, eu fiz um pouco de mamão. Eu amo mamão, gente, principalmente vitamina de mamão. E como eu sempre falo aqui no canal, gente, é normal a gente ter aqueles dias que a gente tá indisposta, aqueles dias que parece que a gente só precisa descansar, tirar um tempo pra gente. Só que quando isso se torna um hábito ruim, sabe, essa questão da procrastinação, de não fazer o que a gente precisa fazer, quando essa questão do tédio, do desânimo, sabe, da preguiça, quando isso começa a afetar a nossa rotina, a gente começa a deixar de fazer o que tem que ser feito, como, por exemplo, não consegue ter o mesmo desempenho na escola, ou não consegue ir bem no trabalho, sabe, não consegue conviver bem com as pessoas, é a hora que a gente tem que parar, olhar e ver, não, eu preciso dar um jeito na minha vida, eu preciso mudar isso. E eu sou uma pessoa muito da rotina, então eu tô tentando ter hábitos de anotar as coisas que eu preciso fazer. Inclusive, eu peguei esse caderno pra colocar ideias de vídeos pro canal, ideias do que postar no Instagram também, coisas que eu precisava fazer na semana. Eu resolvi passar na academia, já que tinha umas semanas já que eu não ia. Inclusive, daqui uma semana e meia mais ou menos, eu vou fazer uma nova avaliação na academia, então meu treino vai mudar. Se vocês quiserem, posso até gravar um vídeo sobre isso. E como eu falei com você, gente, depois que essa pandemia começou, eu percebi que eu sou uma pessoa que gosta de seguir uma rotina. Então, quando eu começo com essa coisa da procrastinação, de enrolar pra fazer as coisas, de sempre deixar tudo pra última hora, eu percebo que meio que vai criando uma bola de neve, sabe? Vocês devem me entender. Quem sofre com isso sabe como é que é. É uma coisa que parece que vai além do que a gente consegue controlar, sabe? E isso é uma das coisas que eu tô tentando mudar. Né, em 2022 minhas aulas vão começar, eu vou começar a ter mais responsabilidades, mais trabalhos, coisas para entregar, conciliar ainda com o canal, né, o YouTube, para continuar postando vídeo para vocês. Então, esse ano, mais do que nunca, eu vou precisar ter uma organização na minha vida, entendeu? Eu vou precisar parar de vez com essa coisa da procrastinação, de enrolar para fazer tudo. Esse ano ainda tem Enem, para quem não sabe, eu tô no terceiro ano do ensino médio, então tá uma confusão, né? Eu vou precisar me organizar muito pra conseguir dar conta de tudo. E não só pra quem tá cursando ensino médio, pra quem tem uma rotina muito cheia,
se organizar vai muito além do que seguir uma rotina, né? Isso faz bem pra gente conseguir viver melhor. Por exemplo, eu percebo que quando eu começo a enrolar muito pra fazer as coisas, eu começo a ficar desmotivada. Quando eu demoro muito pra gravar um vídeo aqui pra vocês, quando eu percebo que eu tô demorando pra postar, eu começo a ficar desmotivada, tipo, poxa, por que eu não tô conseguindo entregar a coisa a tempo? Por que eu não tô conseguindo fazer o que eu falei que eu ia fazer? E eu ouvi uma frase, gente, gravem isso na cabeça de vocês, porque quando eu entendi isso, eu acho que abriu uma venda nos meus olhos, que eu consegui enxergar tudo de uma forma diferente. Que eu ouvi, acho que se eu não me engano, foi no Instagram. É uma frase que fala assim: se você não consegue obedecer a si mesmo, quem você consegue? Se você fala, amanhã você vai acordar e você vai fazer um exercício, você vai fazer uma atividade, ou então você vai começar a fazer uma coisa que todos os dias você fala que você vai fazer, e você vai lá e não faz. Se você não consegue obedecer e fazer o que você mesma disse que ia fazer, uma ordem que você dá pra si mesma, você não consegue obedecer outra pessoa, você não consegue seguir uma rotina, no seu trabalho você não vai conseguir ir bem. Pode parecer meio bobo, pode parecer um pouco clichê, mas pra mim isso funciona. Uma dificuldade que eu tenho, gente, é de acordar cedo. Agora isso vai mudar porque minhas aulas vão voltar, então vou ser meio que obrigada a acordar 5 e pouquinho da manhã todo dia. Mas durante a pandemia, gente, essa quarentena que a gente ficou em casa, 2020, 2021, eu desperdicei muito tempo que eu poderia ter usado pra investir esse tempo no canal, ou então estudado outra coisa, feito alguma coisa é útil na minha vida. E eu percebo que, tipo, eu tava dormindo 4 horas da manhã, acordando 1 hora. Meu dia não tava rendendo nada. Eu abri o olho, dava 4 horas, já tava à noite de novo, sabe? Eu tava percebendo que eu tava ficando mal, eu tava ficando ansiosa. E eu sou uma pessoa que eu tenho muito esse problema com ansiedade. E sempre que eu posto um vídeo sobre meus treinos na academia, ou quando eu faço algum exercício, quando eu falo sobre o meu processo de emagrecimento, eu leio alguns comentários de pessoas falando que também sofrem de ansiedade, que tem esse problema de manter o foco. E é o que eu sempre falo com você, gente, não se iludam, ninguém é 100% focado, sabe, dedicado o tempo todo. Se você ouvir alguém falando que ele é 100% sempre, que ele sempre acorda bem e dedicado, com aquela força de vontade de ir lá e fazer um exercício, pode ter certeza, ele tá mentindo, porque isso não existe, gente. Todo mundo tem seus dias ruins. Todo mundo sabe das suas fraquezas, todo mundo sabe o que consegue, o que não consegue. Tem dias que a gente acorda simplesmente sem ânimo, e isso é ok, a não ser quando isso começa a interferir na sua vida, quando você percebe que virou algo negativo, sabe? Quando isso começa a interferir na sua rotina. Pra mim, pelo menos, gente, ser uma pessoa focada, uma pessoa dedicada, não significa você acertar todos os dias, você conseguir todos os dias. E sim, se mesmo você não conseguir, você tentar de novo amanhã, é a gente dar o melhor todos os dias. Então, se hoje você não conseguiu acordar pra poder fazer um exercício, ou se você não conseguiu fazer o que você disse que ia fazer, o que que você vai fazer depois disso? Então, você vai aceitar que você não fez, então você vai desistir, não vai fazer mais, vai deixar do jeito que tá, ou amanhã você vai acordar e vai tentar de novo fazer o que você disse que ia fazer. Não sei se deu pra entender, mas o que realmente importa não é o que você conseguiu fazer hoje, é se você vai tentar de novo amanhã e não parar até você conseguir. Isso que eu tô mostrando pra vocês aí na tela é uma vitamina C. Ela é uma cápsula mastigável, ela tem gosto de laranja. É muito bom, principalmente pra quem tá em processo de emagrecimento. Eu sempre indico pra vocês. E esse ano, como eu falei, minhas aulas presenciais vão voltar. Então, mais do que nunca, eu vou ter que passar a me organizar melhor, porque eu vou ter muita coisa pra conciliar ao mesmo tempo, o terceiro ano do ensino médio. Então, eu já abri o calendário no celular pra conseguir fazer aqueles lembretes, sabe? Pra poder me lembrar das coisas que eu preciso fazer, então data de prova, quando tem feriado, quando vai ter alguma paralisação, essas coisas, marcar a data de dentista, essas coisas, sabe? Pra eu não esquecer, porque eu tenho medo de deixar no papel e acabar perdendo. Inclusive, já coloquei também alarme no meu celular, porque esse mês, né, aliás, semana que vem já volto as minhas aulas presenciais, então vou ter que acordar mais cedo, até coloquei o horário errado aí, mas tudo bem. Então já comecei a definir os alarmes para todos os dias.
Inclusive, é uma dica muito legal para você que está querendo ter novos hábitos e não está conseguindo seguir os horários. Isso vai ajudar muito. Eu decidi realmente mudar os meus hábitos agora em 2022, porque isso estava me atrapalhando muito, gente. Eu estava ficando muito ansiosa. Inclusive, quando eu posto menos vídeos aqui no canal, provavelmente é por isso. Para vocês terem noção, gente, eu até comentei com meu amigo Gabriel esses dias e com a minha mãe. Quando eu fico muito nessa coisa da procrastinação, de enrolar para fazer as coisas, eu, consequentemente, tenho menos tempo para fazer outras coisas. Eu tenho menos tempo para fazer o que eu tinha que fazer, como, por exemplo, editar vídeo. Quando eu deixo pra última hora, eu percebo que nos últimos dias eu tava muito bitolada nisso, sabe? Meu dia tava sendo praticamente pensar em ideias de vídeos, em gravar vídeos, editar vídeos pra conseguir entregar pra vocês na hora certa, pra não decepcionar vocês. E isso tava sendo uma bola de neve, porque eu não tava fazendo por onde. Eu tava dormindo 2 horas da manhã, acordando às 11h30. E aí, quando eu acordava, eu dependo da luz do dia pra gravar pra vocês. Então eu ficava me sentindo improdutiva, tava virando realmente uma bola de neve. Todo dia ficava enrolando. E aí eu tava ficando sem tempo pra fazer coisas que eu realmente queria fazer. Por exemplo, eu amo assistir série, eu amo assistir novela, amo assistir televisão. Tinha meses e meses que eu não assistia televisão, gente. Televisão mesmo, tipo programa de novela e tal. E isso tudo foi consequência da minha falta de planejamento, de não organizar, de ficar enrolando pra fazer as coisas. O dia tem 24 horas, né, gente? Se eu acordasse muito cedo e fizesse tudo que eu tinha que fazer, ainda sobrava tempo de sobra pra poder estudar, pra fazer outras coisas, arrumar a casa, meu trabalho, né, que é o YouTube. Um mundo diferente, estranho. Eu não fazia parte daquele mundo. Eu estava só de visita. E acho que esse foi o começo. Então, quando eu falo com você sobre essa importância da gente organizar melhor o nosso dia, isso vai muito além do que pode afetar a nossa rotina ou então o nosso dia a dia, mas porque isso afeta também a nossa saúde mental. Quando a gente consegue organizar tudo, fala se não é verdade, quando você tem um dia mais organizado, você consegue fazer tudo o que você precisa no seu trabalho, ou na sua escola, ou dentro de casa, quando tá tudo do jeito que você planejou, você não fica menos ansiosa, você não fica mais tranquila. Seu dia rende muito mais, você consegue ter tempo para fazer coisas que antes você não conseguia. Eu, por exemplo, tinha muito tempo que eu não li um livro. Agora, quando eu tô conseguindo me organizar, deixar tudo pronto, eu ainda consigo descansar antes de dormir. Agora, quando eu fico enrolando para fazer as coisas, por exemplo, eu vou dormir, eu fico mais cansada, sabe? Eu vou dormir mais tarde, parece que tudo desanda mesmo. Então eu quero que 2022 seja um ano diferente, sabe? Eu quero que seja um ano produtivo, ainda mais por eu ter mais coisas pra fazer. Então eu tenho que estudar pro Enem, tenho que passar no terceiro ano do ensino médio, né? Depois de 2 anos tendo escola online. Quero continuar gravando vídeos aqui pra vocês, né? Postar 2 a 3 vídeos por semana. Quero ser mais ativa lá no Instagram. Então pra isso tudo eu preciso me organizar, porque senão não dá tempo de fazer tudo. Principalmente porque eu vou começar a estudar de manhã, então eu vou ter um tempo mais limitado para fazer isso tudo. Então eu realmente quero dar o melhor de mim para que esse ano aconteça, sabe? Eu quero que seja o ano, sabe? Fazer até uma tatuagem 2019 e 2022, né? Que 2019 foi um ano incrível para mim e, se Deus quiser, 2022 também vai ser um ano muito bom para todos nós. Melhorar os nossos
bons hábitos é uma coisa gradativa, uma coisa que a gente vai igual passo de formiguinha, um dia de cada vez. E quando a gente perceber, a gente já tem essa rotina na nossa cabeça, a gente já vai conseguir seguir com mais facilidade, sem neura, sem preocupação, sem cobrança. Eu sinto que muitas vezes algumas pessoas comentam aqui no canal: ah, eu não consigo ter foco, eu não consigo seguir a dieta, ou eu não tenho ânimo pra fazer um exercício, ou então no meu serviço, na minha escola, eu não consigo ser uma pessoa mais produtiva, eu sinto que o dia tá passando muito rápido. E eu sempre falo com você, gente, que todo mundo tem seus dias ruins, todo mundo sabe qual a sua fraqueza, qual a sua tentação, o que você não gosta de fazer, o que você gosta de fazer. Então a gente não consegue ser 100% o tempo todo. Não somos o Superman, né, uma máquina, nós somos seres humanos, a gente é feito de carne e osso, a gente tem as nossas limitações, a gente tem que aprender a perceber quando a gente tá cansado e respeitar o nosso tempo, e sem ficar se cobrando tanto depois. Como, por exemplo, acordar cedo, é uma coisa que eu vou ter que começar a fazer daqui a alguns dias, porque minhas aulas vão voltar. Eu vou ter que passar a acordar 5 e pouquinho todo dia, então é uma construção, é uma coisa que já tem uma semana, mais ou menos, que eu tô acordando mais cedo, pra eu ir devagar, sabe? E muitas pessoas, por exemplo, que me acompanham dos vídeos de emagrecimento, falam: ah, eu não consigo ter foco pra dieta, eu queria ter essa motivação. E, gente, eu também não sou uma pessoa motivada todos os dias. Eu não acordo e vou fazer um exercício. Meu Deus, vamos fazer um exercício? Vamos pular corda? Gente, não é assim. Tem dias, inclusive, que eu tô 100% desanimada, com preguiça, não quero fazer nada. Levanto só pro necessário. E tá tudo bem, a gente não precisa provar isso pra ninguém, sabe? A gente precisa ser melhor do que a gente foi ontem. É o que eu costumo falar. A gente não tem que ficar tentando ser como fulano, como ciclano. A gente tem que tentar ser melhor do que a gente era antigamente. Por exemplo, se você tem dificuldade de beber água, e ontem você tomou um copo de água, hoje você tomou 3, isso já é um avanço. Então, fique feliz por você. Eu, por exemplo, vou ser sincera com vocês. Eu, Ana Clara, tenho muita dificuldade com a procrastinação. Eu sempre falo aqui com vocês, eu sou uma pessoa que eu sempre deixo tudo pra última hora. Minha mãe vive me xingando por causa disso. Então, se eu tenho um trabalho da escola pra entregar, eu deixo pro último minuto, do último segundo, do segundo tempo, sabe? Até onde não tem mais tempo, se eu tenho alguma coisa pra fazer, eu deixo sempre pra última hora. E é uma coisa que eu tô tentando todos os dias, gente. É uma batalha diária, sabe? É uma coisa que a gente tem que construir todos os dias. E não é uma coisa que a gente fala: gente, amanhã é meu último dia procrastinando, meu último dia enrolando, amanhã já vou ser uma pessoa totalmente produtiva, uma pessoa 100%, sabe? Não é assim. Então não fica se cobrando quando você pensar que, ah, eu não consigo fazer isso, eu não consigo fazer aquilo, eu tento, mas eu não tenho ânimo. Pensa que é só um dia ruim, não é uma vida ruim. Espero que eu tenha conseguido passar essa mensagem pra vocês, que vocês tenham conseguido entender o que eu queria dizer. Se você gostou desse vídeo, se você quer ver mais vídeos desse por aqui, deixa o seu like ou então o seu dislike pra eu saber o que você tá achando dos conteúdos. E até o próximo vídeo!